Hoje você vai conferir um curta criado e produzido no ambiente acadêmico. A narrativa aborda um transtorno dissociativo da identidade. A conversa de hoje é com a roteirista do curta Persona, Larissa da Rosa, que vem até o nosso estúdio conversar um pouco sobre a produção cinematográfica feita na cadeira de Cinema 2 da Universidade Franciscana. Seja muito bem-vinda, Larissa. Obrigada, Gabriel. Eu queria saber de ti como que surgiu a criação do roteiro. Então, não existe um momento certo que eu tive a ideia ou um insight muito grande, assim. Eu tenho o costume de sempre que eu vejo alguma coisa ou escuto alguma coisa que me dá alguma ideia de narrativa, eu anoto no bloco de notas do celular mesmo, assim. Daí, quando surgiu, na cadeira de cinema 1 ainda, a professora Kita, né, pediu pra gente, cada um escrever um argumento, né, de uma ideia de roteiro e tudo mais. Eu fui lá revisitar as minhas anotações e daí, a partir disso, eu peguei uma das ideias e fui reaprimorando, reescrevendo e surgiu a ideia do curta, assim. Então, a tua inspiração pro curta vem de coisas do dia a dia, assim, do cotidiano que tu aproveita. É, eu não sei dizer, assim, exato uma inspiração, né? São coisas que vai se acumulando na bagagem da gente, coisas que a gente assiste, que a gente escuta, que a gente lê. Então, eu acho que todas essas coisas vão se misturando, assim, na nossa bagagem, né? E daí acaba surgindo essas ideias. Tua bagagem, então, serviu de referência para a construção do roteiro. Sim, sim. Beleza. Queria conversar também sobre o modo de produção e como tu fez para construir as personalidades que estão presentes no curta. Pois é, então, eu tive essa ideia, mas como eu não tenho esse transtorno, né, que é esse transtorno dissociativo de identidade, não conheço pessoalmente ninguém que tenha, eu tive que ler muita coisa para tornar verossímil, coerente, né. Então, eu li sobre os maiores casos, né, que é em mulheres de meia-idade, que possuem traumas na infância, li como que se desenvolve essas personalidades e todo o processo, assim, eu li artigos acadêmicos, li reportagens para conseguir construir de uma maneira coerente essas personalidades, né. Então, mesmo que não apareça no curta, na minha cabeça, no meu processo, assim, criativo, eu estruturei cada personalidade a partir de algum traço dessa personagem principal, que é a Rita, né? E a partir de uma história por trás, assim, um background que não tá ali, né? Mas que tá implícito de alguma maneira, né? Uhum. E daí essas personalidades surgiram desse suposto trauma de infância dela, assim, que não é comentado, mas que pra mim existe, assim, né? Uhum. Queria saber quanto tempo levou até tu ter um produto final, assim, que fosse satisfatório, eu diria. Olha, eu não lembro como foi, assim, te dizer os prazos exatos, né? Mas como foi produzido dentro de uma cadeira, de uma disciplina, a gente tinha prazos a cumprir que a professora estipulava, né? Então, a ideia do argumento, do roteiro e tudo mais, foi feita no final do primeiro semestre da disciplina de Cinema 1, né? E daí, a gente teve, depois das férias, a disciplina de Cinema 2, que daí foi quando a gente fez o roteiro literário, o roteiro técnico, né? Daí, no início do semestre, a gente aprimorou toda a ideia, né? Montou as equipes e tudo mais, designou funções. Daí, a gente, acho que até o meio do semestre, a gente fez toda a parte de pré-produção. E daí, mais para o final do semestre, que ficou toda a parte de produção e pós-produção, assim. Uhum. Eu não sei te dizer exatamente como foi cada prazo, mas o curta se deu dentro da disciplina que durou um semestre, né? Tu saberia me dizer, então, quanto tempo demorou para ser feita a produção? Quanto tempo até a finalização do curta? A produção, eu acho que a gente fez em 2 diárias ou 3. Eu não lembro exatamente, assim. Mas foi mais ou menos esse prazo, né? E a gente demorou mais tempo na pré-produção mesmo, porque como era o primeiro curta da maioria ali, né? A gente estruturou muito bem as coisas para não ter perigo de sair nada dos conformes na produção, né? E a pós-produção a gente levou ali, acho que, não sei, acho que um mês por aí que a gente ficou editando e refazendo as coisas, assim, um tempão. Uhum. E sobre a parte técnica, como é que é a relação de vocês como equipe acadêmica com os profissionais da Unifra, assim? Ai, foi muito legal, eu fiquei muito feliz, assim, porque como a gente não tem experiência, né, a gente depende muito dos outros para conseguir fazer as coisas querendo ou não, sabe? Então, além da orientação da professora, né, da Kita, a gente teve muita ajuda dos funcionários, né, que é o Alex e o Jonathan, né, que eles nos ajudaram muito, assim, na parte de conceber a fotografia do filme, pensar nos planos, né? O Jonathan, principalmente na parte da edição, finalização, porque, querendo ou não, a gente não tem tanto conhecimento técnico, né? Quanto eles, que já estão fazendo isso faz um tempo, né? E também, tipo, eles têm muitas ideias que agregam, sabe? Então, tipo, foi muito importante ter todo o auxílio deles, assim, porque
Porque, querendo ou não, numa produção acadêmica, né, dentro da universidade, assim, a gente tende a não saber muito das coisas, mesmo que a gente tenha o conhecimento teórico, é a nossa primeira exercício prático, né? Uhum. Então, foi muito importante, assim, foi muito bom ter a ajuda deles, e eles foram super receptivos, assim, foi muito legal. Uhum. Queria saber de ti também o sentimento após a indicação, a premiação do Santa Maria Vídeo Cinema. Ai, eu fiquei tão feliz, eu fiquei muito feliz, assim, depois que a gente produziu o curta, né, eu me inscrevi em vários festivais, assim, eu inscrevi no Cineste, no Santa Maria Vídeo Cinema, eu sei que a gente ganhou um prêmio no Festival da Fronteira relacionado à universidade, no segundo lugar. Agora a gente passou no Spocom, sabe? Eu estou muito feliz porque, assim, a gente faz a produção do curta, né, dentro da disciplina, e a gente dá o nosso melhor, né? A gente faz o que a gente pode, mas a gente não espera que um trabalho acadêmico de dentro da universidade vá sair dessas fronteiras, sabe? Eu acho muito legal, assim, eu fico muito feliz porque é gratificante, né, ver uma coisa que tu produziu ali, com o conhecimento que tu obteve ali, né, com os colegas, indo para além da universidade, para além da academia, sabe? Eu fiquei muito feliz. E ainda mais, por exemplo, Santa Maria Vídeo Cinema, eu fui olhar ali a programação e os indicados e tudo mais, e tem muita gente que eu admiro que foi indicado, sabe? Daí eu pensei, nossa, tá sendo exibido o meu curta, sabe? Tipo, não ganhei nenhuma premiação nem nada, mas só de estar sendo exibido ali, sabe? Do lado de um monte de gente que eu admiro, eu fiquei muito feliz, assim. É um primeiro passo, sabe? Eu acho muito gratificante. Parabéns para ti e para toda a equipe. Obrigada. A gente vai para um rápido intervalo e já volta com mais Curta na TV. A cassação da Carteira Nacional de Habilitação está prevista no Código de Trânsito Brasileiro. A penalidade é aplicada pelo DETRAN-RS quando o condutor está com o direito de dirigir suspenso e conduz qualquer veículo e, no caso de reincidência, no prazo de 12 meses das infrações previstas pela legislação. A cassação também ocorre quando o motorista é condenado judicialmente por delito de trânsito. DETRAN-RS vai instaurar um processo administrativo. O condutor é notificado pelos correios com as informações para sua defesa por escrito, que pode ser encaminhada de volta pelo correio ou entregue pessoalmente nas unidades do Tudo Fácil em Porto Alegre. Após o julgamento, o condutor é notificado do resultado. Em caso de indeferimento, é imposta a penalidade. O condutor pode optar por recorrer da decisão se quiser. Caso prefira não exercer seu direito de recurso, deve procurar um CFC para iniciar o cumprimento da penalidade. Mas, quem opta por recorrer da decisão precisa seguir as orientações e os prazos contidos na notificação. Nesse caso, o documento de habilitação somente deverá ser entregue para cumprimento da penalidade após o resultado do julgamento. Se o recurso for indeferido, o condutor não tem mais alternativa e deve procurar um CFC para iniciar o cumprimento da penalidade. Decorridos 2 anos da cassação da CNH, o condutor poderá requerer sua reabilitação, realizando o curso e a prova de reciclagem, além de todos os exames necessários à habilitação na mesma categoria que já tinha. Para saber mais, navegue pelo site do DETRAN-RS. Eu sempre gostei de viver perto do mar. Eu morei um tempo em Montevidéu, depois vim para a Bahia, onde eu conheci a minha mulher. Eu sou muito ativo, estou sempre mexendo com um servicinho aqui, outro ali. Um dia eu sofri um acidente e fiquei na cadeira de rodas. A vida da gente muda, não tem jeito. A gente fica deprimido, mas tendo quem a gente ama do lado e fé em Deus, dá tudo certo. Hoje a minha vida é normal, aproveito a minha família, pago minhas contas, eu mesmo que agendo minhas coisas no INSS, pelo aplicativo, né? A gente aprende a aproveitar tudo de um jeito mais especial. São as lições da vida, né?
você decidiu adotar, procure a vara de infância e juventude do seu município e comece a reunir os documentos necessários. Um defensor público ou advogado particular deve preparar uma petição que vai dar início ao processo de inscrição para adoção. Faça os cursos de preparação psicossocial e jurídica para adoção. Em seguida, você será entrevistado e receberá uma visita domiciliar. O resultado dessas avaliações vai para o Ministério Público e para o juiz da vara de infância. Você sabia? Todo adulto maior de 18 anos, que seja pelo menos 16 anos mais velho que o adotando, pode adotar. E pessoas solteiras, viúvas ou que vivem em união estável também podem adotar. Durante a entrevista técnica, o pretendente escolhe o perfil da criança desejada, o sexo, a faixa etária, o estado de saúde, os irmãos e etc. Quando a criança tem irmãos, a lei prevê que o grupo não seja separado. A partir do laudo da equipe técnica da vara e do parecer emitido pelo Ministério Público, o juiz dá a sua sentença. Com o pedido acolhido, seu nome será inserido no Cadastro Nacional de Adoção, válido por 2 anos em todo o território nacional. Agora você está automaticamente na fila de adoção do seu estado e vai esperar até aparecer uma criança com o perfil compatível com aquele que você escolheu. Surgiu uma criança com perfil compatível? A vara de infância vai te avisar. Então você conhece o histórico de vida da criança e, se estiver de acordo, vocês serão apresentados. A criança vai ser entrevistada depois desse encontro e dirá se quer ou não continuar com o processo. Durante esse estágio de convivência, monitorado pela justiça e por uma equipe técnica, é permitido visitar o abrigo onde a criança mora e dar pequenos passeios para que vocês se aproximem e se conheçam melhor. Se tudo correr bem, a criança é liberada e você pode ajuizar a ação de adoção. Quem entra com esse processo recebe a guarda provisória, que vale até a conclusão do processo. Nesse momento, a criança passa a morar com a família. A equipe técnica continua fazendo visitas periódicas e apresenta uma avaliação conclusiva. O juiz profere a sentença de adoção e determina a lavratura do novo registro de nascimento, já com o sobrenome da nova família. Existe a possibilidade também de trocar o primeiro nome da criança. Nesse momento, a criança passa a ter todos os direitos de um filho biológico. É o começo de uma nova família. Estamos de volta ao programa Curta na TV, pela TV Câmara, e hoje recebemos Larissa da Rosa, roteirista do Curta Persona. Eu queria te questionar um pouco sobre o que cada personalidade representa e se elas têm uma conexão entre si, assim. Elas, com certeza, têm uma conexão entre si, porque na hora que eu fui construir, né, todo o roteiro, eu concebi elas todas como uma faceta da própria Rita, que é essa personagem principal, né? Então, diante de toda a situação que eu montei, assim, pensando na Rita, cada uma é uma manifestação que ela reprimiu, sabe, da personalidade dela. E é assim que acontece, geralmente, o transtorno dissociativo, né? Nenhuma personalidade é totalmente alheia, assim, quando surge na pessoa, pelo menos foi isso que eu li, né? Que essas personalidades sempre têm a ver com alguma coisa reprimida de algum trauma, assim, né? Então, por exemplo, tem a Maria, a Betina, o Madeira, e é isso aí, né, basicamente, assim. Então, a Betina seria toda aquela parte raivosa dela, né, tu pode ver, assim, não só pelas expressões do personagem, mas também a gente tentou construir a trilha de maneira que feche com isso, assim, né. Então, a Betina é como se fosse, assim, uma pequena tempestade, assim, né, ela é raivosa, né, então ela tem toda essa... esse traço da personalidade da Rita, de coisas que ela sentiu raiva na infância, mas ela deixou passar, né? A Maria tem aquela personalidade mais melancólica, um pesar, um luto, né? E o Madeira é uma personalidade mais vulgar, né? Ele é mais... como que eu posso explicar? Ele é uma pessoa mais vulgar, né? Então, ele tem a ver com outras questões também da personalidade dela, né? Então, creio eu, assim, que na maneira que eu construí, né? Elas são todas conectadas com a Rita, né? Então, por isso elas se conectam entre si. Queria que tu explicasse também um pouco da escolha de não ter muitos diálogos no curta. Como é que essa ideia surgiu
E por que foi feito dessa forma? Então, num primeiro momento não foi... Quando eu construí o roteiro, eu não pensei assim, ah, não vou fazer diálogo, sabe? Vou fazer diálogo só no final ou alguma coisa assim. Não pensei assim intencionalmente desde o início. Mas eu fui construindo a história e daí ela foi se direcionando dessa forma, sabe? E daí, quando eu parei pra pensar, eu pensei, tá, por que que eu vou colocar diálogo aqui se não tem necessidade, sabe? Eu acho que tem muita coisa que a gente consegue expressar através de trilha, através da expressão dos atores, através da composição do cenário, das cores, enfim. Eu acho que às vezes, dependendo da tua intenção, né, quando tu deixa as coisas mais na subjetividade, se torna interessante, né? Então, eu quis deixar essa leitura, né, mais visual e auditiva, não no sentido verbal do diálogo, né, mas essas questões mais subjetivas, assim. Então, foi uma escolha que acabou se adotando em função do roteiro, né? Uhum. Mas que é mais ou menos isso, assim, né? É tentar comunicar as coisas por outras formas que não sejam só o diálogo, né? Tu citou os atores agora, eu queria saber como é que foi a escolha do elenco. Então, quando a gente começou a fazer a pré-produção, no caso, né? A gente começou a se questionar muito assim, nossa, como é que a gente vai fazer agora com os atores, né? Daí, porque tem uma criança, né? Trabalhar com criança geralmente é uma coisa difícil. Como é que a gente vai arranjar uma criança que atue, né? A gente não sabia muito de onde tirar, assim. Daí a Rita... eu procurei a Amanda, né, que ela é estudante de teatro na UFSM. Ela topou na hora, eu já conhecia ela de outros trabalhos, outras experiências, assim, e eu gostava muito de toda a atuação dela, assim, e eu acabei chamando ela, assim, todo o pessoal topou, né. A menina que fez a Betina, ela era aluna de uma prima de não sei quem, assim, essas coisas de fulano indicou e foi indo, assim, né? Então, ela acabou surgindo ali e fiquei muito feliz, porque ela foi muito legal, assim, trabalhar com ela. A menina que faz, a Lúcia, também é do curso de cênicas lá da Federal, né? A Amanda indicou ela e fiquei muito feliz. Quem mais? Ah, e o Luciano, né? O Luciano, a gente procurou ele. Através de uma indicação também, né, acho que foi a professora até que falou assim, ah, por que vocês não procuram ele? E a gente falou com ele, achando até que ele ia ser um pouco inacessível, porque ele já tem uma carreira mais consolidada dentro das cênicas, assim, né, e a gente falou com ele, ele foi super receptivo, aceitou na hora, ficou bem feliz, sabe, então a gente não fez nenhum processo de casting nem nada, a gente acabou indo procurar os atores conforme o perfil dos personagens. A partir de toda a tua pesquisa sobre o tema, eu queria saber se existe alguma mensagem que tu gostaria de passar com o curta, através da história dele. Quando eu construí o curta, eu não quis construir assim com uma moral da história, né? Tipo, eu quero transmitir exatamente essa mensagem, né? Quando eu pensei, né, na toda a questão do transtorno dissociativo de identidade, que é um transtorno psicológico, né? A gente optou por construir o curta de uma forma não estereotipada, sabe? A gente sempre buscou isso, assim. Então, até no uso das cores, na forma de representar, a gente tentou não usar cores frias, né? Não pesar a expressão dos personagens, não tornar uma coisa pesada, sabe? Porque eu acho que quando os transtornos psicológicos são retratados em geral, no cinema, enfim, eles são tratados de uma maneira muito melancólica, sabe? Muito puxando para esse lado das cores frias e dessa trilha pesada e tudo mais, sabe? A gente tentou fugir um pouquinho desse estereótipo, sabe? E eu acho que essa é a grande mensagem, digamos assim, por trás, sabe? Não tem uma moral da história, queremos falar isso, assim. Mas a gente tentou fugir dos estereótipos, sabe? Fugir daquela coisa que um transtorno psicológico precisa ser retratado de uma forma melancólica, né? A gente tentou fugir dessas coisas, assim, né? E também outra coisa que a gente tentou fazer é propor, assim, uma forma diferente, sabe? Tanto que, tipo, não tem muito diálogo, a construção é um pouco diferente, sabe? Não que a gente seja grandes inovadores da audiovisual, né? Mas a gente tentou fugir um pouquinho das coisas pré-estabelecidas, assim, sabe? Se divertir na experimentação de fazer audiovisual dentro da universidade, sabe? Eu acho que é mais isso, assim, que é o intuito do filme. E após a finalização, qual foi o sentimento, assim, pra ti? E o que agregou? E se tu pretende seguir nessa carreira da produção audiovisual? Ai, eu fiquei
tão feliz, assim, todo mundo ficou muito feliz. A gente fez um lançamento do curta, um evento, depois a gente começou a inscrever em festivais, né? Então, tipo, a gente vê o nosso curta numa tela grande, com pessoas assistindo, sabe? A gente ficava abismado, assim, tipo, nossa, a gente fez isso e as pessoas estão assistindo e estão gostando, ou não gostando, mas enfim, elas estão recebendo isso, né? A gente ficou muito feliz, assim, e falo por todos porque todos ficaram muito felizes, sabe? Toda a equipe, a orientadora, enfim, foi uma sensação muito legal, sabe? E sim, pretendo continuar, sabe? Não digo que vou seguir uma grande carreira audiovisual, porque isso não depende só de mim, né? Depende das opções e das oportunidades da vida. Mas eu acho que o audiovisual é um meio de comunicar muito expressivo e muito completo, né? Então, eu acho que tem muitas narrativas que a gente pode explorar dentro desse meio. Então, dentro da medida do possível, do que a vida proporcionar, assim, eu pretendo continuar e tenho certeza que muita gente que passa pela cadeira de cinema ou que faz faculdades da comunicação, assim, tem esse estímulo, sabe? Porque é uma linguagem muito presente na nossa vida, né? Queria te agradecer a presença e te desejar sorte nessa nova vida audiovisual. Fique agora com Persona aqui no Curta na TV.
da sua TV nesta tarde. Logo mais você confere o Desafio Surpresa do Auditório. O quadro Estrela da Família e um Monte de Feras, quadro Mini Talento. Olha só que sucesso que tá essas bailarinas. Gostosa! Você pensa que é mole? Não é mole não. Que felicidade, é muito brilho neste palco. Não desliga a TV não, fique ligado que agora é hora de cozinhar. E agora é hora de cozinhar com o Somafu. E você que achava que a dona Fernanda cozinhava alguma coisa por causa do papel dela na novela, ela tá aí apanhando pro filé de bacalhau. Será que os jurados vão gostar? Nosso júri técnico é esse, gente. Arroz com ovo não basta. Lembrando que o auditório também dá nota. E você aí de casa pode participar também. Entra... De novo! Foi recebida por quem hoje? A minha mãe não tá. Oi, Betina. Feche os olhos. E agora? Agora sou Rita. Como tem passado essa última semana? Não sei te dizer muito bem. Você sabe que a avaliação psicológica é daqui 2 semanas. Você se sente preparada? Eu me sinto um pouco mais segura. Eu tenho mais controle do comportamento deles agora do que antes. É claro que eu não era nenhuma menina. Eu sabia que eu tinha que ir. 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 Eu sabia que eu tinha que ir.